Descubra os segredos do pisa-lis, a fruta mágica da natureza. O pisa-lis, ou groselha do mato, é uma planta com frutos envoltos em um cálice característico. Essas pequenas frutas são ricas em vitaminas A, C e antioxidantes, promovendo saúde e bem-estar. Na culinária, o pisa-lis é usado em doces, saladas e até em coquetéis, trazendo um toque exótico. Cultivar pisa-lis em casa é fácil, basta um local ensolarado e solo bem drenado para prosperar. Experimente fazer uma geleia ou adicionar pisa-lis a iogurtes para um lanche saudável e saboroso. Inscreva-se no nosso canal.